Beleza. Aí, velho. Come aí, grande. Ô, ô. Não, chega aí, chega aí. Opa. Tá pronto. Que é isso, mano? Meu pastel. Não, é o seu. O quê? É o seu, leva, é seu. Não, só me paga, né? Chega, moço. Como que eu vou pagar uma coisa que você mordeu? Não, é, não. Não, eu vou. Eu pedi pra mim, não foi pra você. Linda, esse pastel, eu só tô provando pra você. Eu não preciso. Quem vai comer sou eu. Você não come pastel. Você quer que eu pague um pra você? Eu pago. Imagina, não preciso. Então, eu quero um pastel. Ó. Faz outro. Presta atenção. Não quero. Eu mordi. Eu não quero o seu... Não, isso é falta de higiene. Não, como? Eu tô te ajudando, assim. Linda. Eu não pedi sua ajuda. Eu tô te ajudando. Não pedi sua ajuda. Sabe o que é que eu pedi? Só pra ver se tá bom. Ele tá ótimo. Tá pode bom. Comer. Tá bom? Então pode come. Comer. Não. Eu já... Idiota. Eu já mordi, linda. Vem aqui. A qualidade do pastel se tá satisfatório pra vocês, clientes. Não. Opa. Ó o pastelzinho, peraí que tá... Tá quente. Só pra... Fica bom pra você, né? Ó, bicho. Tá bom. Pode comer. O que fez aí? Não, eu experimentei pra você. Tá brincando? Eu controlo a qualidade do pastel. Pode comer, fica à vontade. Tá gostoso, ó. Pode pra... comer isso aqui. Não, mas pera aí. Não, mas eu já mordi. Eu já mordi. Pelo amor de Deus. Eu te ajudei. Você tá louco, velho? Eu te ajudei! Come isso aqui agora! Come isso aqui agora! Eu já comi! Tá ei, gostoso, come, cara! Véio. Tá gostoso! Tá ficando louco, meu irmão? Ô, louco, cara! Qual que é esse, Jô? Esse é o caseirinho. Esse é o frango. Tá. Esse é o de frango. E o caseirinho? Ó, o de frango tá melhor que o caseirinho, na boa. Então. Pode comer. Por favor. Ó, esse é o de frango. Tá bom. O seu, não gostei muito não, mas pode comer. Não sei o seu gosto, né? Às vezes, pela sua cara, dá pra aceitar, vai. Por favor. Tem cara de quem come pão com pode ovo, ir, né? Não, não, já comi, tá gostoso. É. Eu não gostei. Do seu, na verdade, eu não gostei muito. Agora o dela. O dela tá bom. Ah, o seu, você tá bom, top. Por favor, pega. Qual a cara é, de ma... é louco, né? Não. Por favor, aqui. Tá zoando, pega o seu aqui. Né? Zoando? Não. Por favor, tá o seu pastel aqui. Ó o dela. Não, vai embora. Você pediu, vai ter que pagar aqui, ó. Você quer? Não, além de mal educado, você é caloteiro? Você quer? Lógico. Tem que pagar aqui, rapaz. Você acha que é assim? Caloteiro revoltado. Capricho, hein, João? Por favor. Demora. Opa, não, rapidinho, deixa eu. Tô até. Dá uma soprada. Deixa eu ver. Tá bom. Gostou? Aí esse aqui é um pedacinho? Não, não, leva pra senhora. Cabelo, é teste de qualidade, senhora. É gostoso. Não, pôs a mão e estragou. Eu não pus a mão no seu pastel, eu peguei no saquinho. Imagina, não sei. Eu lavei minha mão. Eu não sei onde que a senhora enfiou a mão. Você dá outro agora comigo. Não, esse é o da senhora. Por que que eu vou dar outro? Ah, a senhora tem que pagar, por favor. Ah, obrigado. Vai ser um caro, hein, colega? Não, não é não. É gostoso, ó. Mas é caro, mas a qualidade é garantida, né? Eu fiz um favor, não fiz? Você deu a bateria, né? Não entendi. Você deu a bateria também, porque eu gostoso? Não, eu ajudei, não ajudei? Pra senhora comer à vontade. Ô, caloteira, vem cá. Carne? Opa! Rapidinho esse, hein? Seu amor, tá bom, Jô. Você comeu meu pastel? Pode pagar agora, por favor. Pagar isso? Você comeu meu pastel, quer que eu pague? Você não louco. Entendeu. É controle de qualidade, controle linda. Controle de qualidade? É. Então enfia aí. Mas por quê? Nossa, mas que... Vai ficar falando palavrão, Jô? Olha aí, Jô. Mal educada. Pronto, Jô. Opa. Deixa eu. Tá frio, né, pô? Tá um pouquinho. Não esquentou ele, não? Hã? Não
fez agora, né? Não, fez agora, tá quente, né, cara? Pera aí, que senão você não consegue, pô. Pera aí. Tá bom. Pode comer. Não, é o controle de qualidade que eu faço do produto. Pode comer. Cara. Não, não quero não. Mas por quê? Como você não quer? Eu vou falar bem a real pra você. Eu nem gosto de pastel, cara. Eu como mesmo porque é o meu trabalho, é profissionalismo. Então por que você tá comendo? Eu sou profissional. Profissional em quê? Comer pastel? Isso. É o controle de qualidade. Ah, o senhor não tá respeitando minha profissão. Você que tá tirando uma minha cara. Eu não sei porque você tá com raiva. Tá achando que eu sou otário, né? Ou você me dá o pastel ou me dá o dinheiro. Nossa, agressão também? Não, me dá o pastel ou dinheiro. Toma. Você me dá o pastel ou dinheiro. Toma o pastel. Eu vou ficar mais... Toma o pastel. Não, eu não quero. Pode comer. Nossa, cara, ó. Tá achando o quê, ó? Olha... Só... Você é revoltado, né? Ou me dá o dinheiro ou me dá o meu pastel. Por que dinheiro? Você pagou pelo pau, seu pastel, onde tá? Acabou. Me dá o dinheiro aí, então, cara. Não, ô tampinha, relaxa, porque eu não tenho mais. Dá o dinheiro aí, cara. Você quer ver como você é tampinha? Pera aí. Aí, você é uma tampinha. Pô, eu não tenho. Não, acabou. Não vou. Não, não vou. Não vou. Ai, eu não vou devolver. Mas pega o dinheiro lá, pega agora. Não, não, o dinheiro tá guardado. Não, você não pode, não, não. Pega, opa. Porque eu quero o dinheiro. Opa. Eu quero comer em outro lugar, não quero comer mais. Não, aqui você não entra, não. Dá merda. Aqui não pode. Aqui, aqui não, é aqui. Conversa tá sendo aqui. Ó, ó, ó o que você tá fazendo. Passa logo aqui, vai. Dá logo aqui, não vou, não posso, não, imagina. Agora. Você pagou o pastel. Eu te paguei agora. Não, você pagou o pastel. Que eu peguei. Comeu, de novo, eu vou ter que explicar. Eu vou ter que explicar. Um pastel que eu coma ou nada feito, vai. Não, imagina, eu fiz o meu trabalho só. Seu pastel, por favor, dois reais, pode comer. Vê se não tá bom, vai por mim. Eu fiz o teste. Tá bom? Deixa eu ver uma coisinha aqui. Não, deixa eu só dar uma olhada. Não, porque eu acho que tem. Eu acho que eu vi. Eu não vou morder, não. Eu não vou fazer mais nada, porque eu já testei pro senhor. Eu não vou fazer mais nada. Você entendeu? Não, imagina que eu vou morder. Não. Deixa eu ver. É que não tinha a carne. Deixa eu ver agora com a carne. Não, agora tá melhor ainda. Vem cá. Opa, aqui é rapidinho. Beleza. Maluco? Não, é novo agora aqui. É o teste de qualidade que eu faço. Não, imagina. Por que eu estaria? Se liga. Não, de novo? Tá testado. Não, tá mesmo, tá bom. Pode provar. É pra você que você quer? É novo esse cara aí. É o teste de qualidade que a gente faz antes de passar pro cliente, entendeu? Entendeu? Pra mim não tem problema. Não, mas eu que? Eu que entrego. Ah, vou embora, filho. Tá bom isso também. Tá aprovado. Pode comer. Não, tá aprovado. Não. Tu gostou, eu não gosto. Só tá aprovado pra você comer. Se liga. Não, eu já provei. Eu provei. Por quê? Ah, precisa pagar. Não paga, cara. Como não? Você pede o pastel, não aceita o pastel e não paga? Além de tampinha, é caloteira, né? Você não quer pagar o pastel? Você é outra tampinha, cara. Calma, olha aí, olha o seu tamanho, cara. Ó, tá louco. Não, aqui você não pode entrar. Se você entrar aqui, eu vou chamar a polícia. Porque aqui tem dono. Você fica aí. Não, como não? Você, além de tampinha, baixinha, você é folgada. Você é folgada? Não, é seu. Você jogou fora por quê? Ô, vem cá, ô, mané. Tá pronto, opa! Tá aqui o pastel da senhora de carne. Tá bom. Ah, o que foi isso? Teste de qualidade. E agora é assim, né? Oh, é novidade no Brasil. Você não tem vergonha, não? Por quê? É o meu trabalho. Eu não tenho. Mas o que a senhora fez? Vergonha, não? Ah, a senhora... Ah, não. A vergonha... A vergonha eu tô tendo agora. Tampinha agressiva. Olha que projeto de gente.
Nossa, tá jogando ketchup em mim por quê? Sua descontrolada, sua louca. Você é louca, mulher. Você pirou o cabeção, hein? Tudo bom aí, beleza? Desculpa eu parar o senhor assim, é que eu fui assaltado agora aí, rapaz. De onde foi? Vem pra cá, onde, os caras podem voltar aí, meu. Onde? Aqui na avenida, aqui. Agora? Mas por que você tá assim? Três caras me assaltaram, levaram meu carro, minha roupa, levaram deixaram tudo. Você assim, cara? Desse jeito, tô sem nada por baixo, cadê meu. Cadê os caras? Foram embora já, fugiram os caras? Com o carro, bicho. Sim, mas o que você quer? Aí eu pedi na casa ali, a mulher emprestou um lençol e um chinelo pra eu andar. Eu queria um dinheiro, só pra ajudar pra eu chegar em casa, campeão. Você vai assim com a toalha, embora assim? Ah, bicho, o que eu vou fazer? Pegar um táxi aí, né? Pô, rapaz, sim, que barbaridade. Como tá essa vida, né, rapaz? Assim, é... Não, rapaz, mas essa vida não tá fácil. Vai ser embora os cinco pau? É. Paulo, obrigado, hein, meu amigo? Vai com Deus aí, vai cuidar, obrigado. Deu sorte. Obrigado aí, você, ó. Meu. Você foi legal, hein, meu, tá? Quem sabe uma próxima vez, se você precisar de mim, eu tô aí, tá bom? Tá legal, obrigado. Falou, meu? Obrigado aí, tá? Falou. Tá legal. Ô, Selmo! Vê uma gelada aí, meu! Vê uma gelada aí que arrumei mais. 8 contas aqui, 7 contas aqui, ó. Uma bem geladinha lá, falou, Zé? Vê lá. Peraí. Ei, vida boa. Vidão. Ei. Fala aí, meu. Você não vai embora? Hã? Você não vai embora? Embora pra onde? De bermuda, cara. Qual que é? Que foi, meu? Tá de bermuda aí? Qual que é a sua? Quem é você? É, não deu dinheiro pra você agora aí? Ah, você é o cara do dinheiro aí? É, tá o dinheiro de volta aí, cara. Ah, deixa eu explicar. Que é? Você vai fazer o que aqui no bar? Vou tomar cerveja. Cerveja, casinha, pra condição pra você ir embora? Como condição? Ah, você... Dá o dinheiro de volta aqui, cara. Agora que eu tô lembrando. Eu falei pra você que eu fui assaltado, né? É. Não, isso é mentira. Isso aí eu aplico pra pegar dinheiro. Já tomei 8 cervejas assim hoje aqui, ó. Ô, o que é? Opa! O que é, rapaz? O dinheiro eu não dou. Me ajuda aqui, por favor. Tô passando até mal, meu Deus do céu. Três caras. Vem cá, senhora. É sua mãe? É minha mãe. Olha, sabe o que é, senhora? Três caras me assaltaram aqui na esquina, levaram meu carro, levaram minha roupa, meus documentos, levaram tudo. Aí uma senhora que tava vendo ali da janela, ela me deu, não, me deu um lençol, nem um chinelo. Arruma um dinheiro. Você tá pelado? Tô sem nada, é verdade. Me arruma um dinheirinho só pra pegar uma condução, por favor. Ai, eu só tenho dinheiro pra comprar fruta. Por favor, como é que eu vou pra casa agora? Se eu chegar em casa, eu já pedi pra as três. Fruta. Me ajuda, a senhora que tem. Dá um real pra você? Claro. Vai. Claro que dá. Ó, um real dá pro senhor que tá com a casa? Tá, eu quebro o galho. Dá mesmo? Esse mundo não tá fácil, é só violência, mulher, né? É verdade. Cuidado, viu? Cuidado, tá? Falou, mas valeu então, tá? Ô, Selmo! Selmo, vê uma cervejinha gelada pra mim aí, ó. Pega meu dinheiro aqui! Por que dinheiro? Tá aqui! Calma, mãe! Ô, Selmo, elas não estão comigo não, hein? Ó, elas estão querendo me agarrar, mas não estão comigo não, hein? Três caras me pegaram e me deram um pau, me bateram na cabeça, tudo aí, rapaz. Você não reagiu? Eu vou reagir com três, bicho, cara desse tamanho, pode ver o tamanho. Arruma um dinheiro pra eu pegar uma condução. Pô, obrigado. Tem alguma coisa aqui. Ô, rapaz, obrigado aí, ó. Eu acho legal o cara assim, ó. Na primeira a gente pede e o cara já entende. Caiu aí, ó. Porra, bicho. Aí. Falou, meu. Como é que é seu nome? Ricardo. Obrigado, viu, Ricardo? Você é legal. Boa gente, viu? Falou. Assim, amor. Ó, posso ficar devendo dois aí, ó? Ó, vou ficar devendo dois que o cara só me deu 70 centavos. Aí, ó. 70 centavos, dá vergonha. Você tá de bem pedir 70 centavos pra tomar um barato. Pra tomar aqui o quê? Não dá nem pra tomar, você não tinha dinheiro no bolso, rapaz. É, mas um moleque desse que não tem um pistão no bolso, rapaz. Mas aí, eu dou um trampo, eu tiro os baratos, você vem falar pra não dar dinheiro pra você beber. Me respeita, rapaz. Te respeito. Me respeita, rapaz. Eu posso respeitar, mas eu não gosto de bebida alcoólica. Eu sou um trabalhador, meu amigo. Trabalhador é ficar no bar bebendo, mano. Ué, e daí? Você tem alguma coisa que ver com a minha vida? Não, mano, mas você é minha nega? Calma aí, me ajuda aí, bicho. Eu fui assaltado. Oi. Agora, grande. Aonde? Fui assaltado agora. Aonde? Fui assaltado. Três caras me assaltaram agora aí, bicho. Os caras levaram minha roupa, meu carro. Tô sem nada por baixo, meu. Como é que você vai embora agora? Então, a senhora ali que jogou esse lençol e o chinelo pra eu ir. Pô, me arruma um dinheiro, pelo amor de Deus, pra eu pegar um carro aí pra ir embora, rapaz. Pô, mas meu Deus. Aqui, do... meu. Tô não, com uma merreca aqui. Qualquer coisa, só pra eu pegar uma condução aí, meu. Meu Deus do céu, que violência que tá, né, rapaz? Tem 2 contos aí, mano. Pô, 2 contos só. Tô quebrado, mano. Um cara do teu tamanho com 2 contos no bolso. Sou pior igual você. Tá vergonha, rapaz. É, obrigado, tá, viu? Qualquer coisa você precisar de mim aí, tá, tamo aí, tá bom, meu? Cuidado aí agora, não, pra... não roubar o não, pão, vou né? pegar a condução e já vou embora. Valeu, tá? Obrigado aí. Marcelo! Marcelo! Vem uma cerveja gelada pra mim aí, mais uma aí, tá? Mais uma aí que eu já escolhi um dinheiro aí. Eu tô devendo 3, né? 4? Tá tudo bem, eu pago depois então, tá?
Mas esse aqui tá na mão já. Você pediu dinheiro pra mim ali, falou que tava assaltado. Como é que é? Você pede cerveja? Eu vou beber cerveja, pô. Mas dinheiro? Ô, calma aí, ó. Dá licença aí, ó. Licença, não, dá licença aí, meu. Aí dá de volta, cara. Dá de volta o quê? Aí dá de volta, dá de aí, volta mano. O quê? Dá de volta. Dinheiro, mano. Não, dinheiro não. O dinheiro é meu. Sim. Não, calma aí, pô. Calma, calma. Ô, dá licença. Ô, não faz assim não, meu. Não, calma, calma aí. Calma aí, pô. Calma aí. Calma, calma, calma. Calma aí, pô. Ô, calma aí, pô. Ô, faz assim não, pô. Parou, tá chorando? Porque meu cachorro foi lá pra trás. Por que você não vai pegar o cachorro? Eu não posso, a minha mãe não deixa eu ir lá atrás por causa do rio. O que você quer que eu faça? O senhor pode pegar lá pra mim, por favor? Vamos pro rio, vamos. Não, eu não posso, porque a minha mãe não deixa eu ir lá no rio. Como é o meu nome do cachorro? É minha cadelinha Pocotó. Eu vou lá pegar pra você. Pega ela pra mim, faz por favor. Meu cachorro foi lá pra baixo, ó. Então faz rapidinho, por favor. Senão minha mãe vai me bater. Por que sua mãe não foi pegar? Ah, porque ela tá lá em casa, ela tá longe daqui. Essa daí? Não, essa daí não. É muito pequenininha. É uma pouco outra. Maior. Faz assim que ela vem, ó. Tô. Porque meu cachorro foi lá pra trás, ó. E ele não quer voltar. Como é que é o nome dele? É Pocotó. É grande? É cachorrinha. Pequeno? É pequenininho. Pocotó? É Pocotó. Peraí. Pocotó? Pocotó? Ei, menino, por que você tá chorando? Foi, meu? Porque meu cachorro foi lá pra trás e ele não quer voltar. Você quer que eu pegue? Pega ele pra mim, por favor. Tá bom. Olha. Meu cachorro foi lá pra trás. Tá lá, falou? O senhor pega ela pra mim? Deixa eu lá pegar ela lá. Pocotó! Pocotó, vem! O que aconteceu? Tá chorando aí? Porque minha cachorra foi lá pra trás, ó. E ela não quer voltar. Ele tomou vacina, tudo direitinho? Tomou. Tá, eu vou pegar ele pra você. Tá. Faz um favor pra mim. Porque meu cachorro foi lá pra trás e não voltou até agora. Ele é muito grande? Não, ele é pequenininho. É minha cachorrinha, Pocotó. Oh, é. Ela não morde não, né? Não morde não. Pode pegar ela pra mim, por favor. Você é idiota? Mas se assustou. Como é que tá? Porra, bro. Certinho? Como tá as coisas aí? É tá só é. Dando um rolé? Dando um rolex aí. Pô, aí. Vamos conversar um pouco, senta tá aí. Aí, meu. Ah, tava resolvendo uns assuntos bravos aí, mas agora tá tudo em paz, tudo resolvido. Tá, é mesmo? E você, como é que tá? Pô, essa eu vida? Tô aí, tô curtindo um rock and roll, né, como sempre, claro. Certo. E é o seguinte, tô com um problema em casa, não tem mais jeito, bro. O que que houve, mano? Ah, é o seguinte, a mala da minha sogra tá me enchendo as paciências, meu irmão. Ah, rapaz. Tá só... Putz. Sogra, eu vou falar, meu. Sogra é complicado. Complicado? A minha só tá me dando dor de cabeça, meu irmão. É, minha sogra só. Me dava também uma pá de dor de cabeça, mano. Puta, ó, eu não sei mais o que eu faço. Porque é o seguinte, tô sentado no meu sofá em casa, de boa. Aí vem a mala da minha sogra querendo assistir novela, bro. Minha sogra tá louca, era terrível comigo. É mesmo, é. Bro? Mas e aí, ela tá melhor? Melhorou? Ah, dei um jeito nela, opa! Pô, tô precisando dessa. Que a minha, ó, mala pior que aquela eu acho que não existe. Sua sogra é uma mala? Minha sogra é uma mala. É o seguinte, ó, a minha tá dentro da mala. Aí, ó. Saio com meus amigos, com as gatinhas, pra curtir um rock and roll, vem a mala da minha sogra e me chama de vagabundo, pô. Ih, rapaz, ah. Minha sogra é assim comigo também. Sério? Eu não sei, ó. Eu não sei o que eu fazer mais. Aí, dá licença. Tem sogra aí, companheiro? Minha sogra é 10, meu. Não, tu é sortudo. É, porque vocês só falam, só falam mal das pessoas, de sogra, de irmão. Não, rapaz, nós somos gente boa, é sogra nossa. Desse jeito, com esses olhares de vocês? Pô, meu estilo é esse, meu irmão. Mas, ô, brother, por que tu fala que sempre era? Você resolveu esse problema? Eu resolvi. Aí, tu tá falando o seguinte, que tua sogra é uma mala, certo? Mala pra caramba. É o seguinte, ó, a minha, ó. Tá aqui na mala. Você é louco, meu?
Ô, você não sabe, meu irmão. Sogra na mala, ô. Oh. Ajuda a pô, veinha aqui, agora mano. Tem que ajudar. Ó, sua pasta aqui, sua pasta aqui, mano. Sua pasta tá aqui, ó. Minha sogra é tão jararaca que é capaz de mexer na tua bolsa aí. Pega aí rápido, mano. Oh. Agora ajuda a pô, veinha aqui, meu. Vou até te dar essa toca, oh, né? Esse toque aqui, o fiapô. Eu preciso. Porque eu tô percebendo que a tua sogra é mala. Oh, a maior mala que tem. A minha ficou boa, sabe? Porque dá licença, só um minutinho, só um instantinho. Eu pensei na mala, mano. Véia megera que nem a minha era? Minha sogra era megera pra caramba, dei um jeito nela. É, e fosse... É mesmo, bro? É, a tua sogra é uma mala, não é? A minha é uma mala. Aí, dá licença um minutinho. A minha tá na mala, tá na mala, mano. Ô, bro. Não, sai daí, meu. Dei um... Opa, está. Baby, parabéns, fiapão. É nóis. Então tá graça, só que o problema, a mala da minha sogra não quer nem pôr meu sobrenome no filho, bro. Que isso? Pô, ó, o que eu faço, não quer deixar, cara. Por quê? Tá, só porque eu sou assim, pá, ela me critica, gosta do movimento diferente, entendeu? Uma peste. Conta pra mim como é que ela é. Ah, ela já tá Tá brincando, a véia fez isso? Deixou meu filhinho sem pai. Como é que é? Deixou meu filho sem pai. Aí, fiapão, tá vendo, né? Tá vendo. Tá vendo, olha o exemplo. Eu sempre tive problema com a minha sogra. Mas resolvi o meu problema com ela. Resolveu? Resolvi. Ele não tá falando que a sogra dele é mala? Mala, muito mala? Muito. Eu resolvi fazer o seguinte. Dá licença um minutinho. Eu pus a minha na mala! Ui! Calma! Ele resolveu o problema dele! Ei, volta aqui! Vou explicar pra vocês aqui. Tua sogra está falando que era uma mala, não era? Minha é uma mala. Dá licença só um minutinho. A minha na mala, minha na mala, mano! Sogra é ótima. Faz, mas não deixa ninguém ver. Faz escondido. A minha na cara de chão. Só minha cunhada que é fedida, não toma muito banho. Mas minha sogra é maravilhosa. Nossa, só minha cunhada. Vou dar uma luz pro você, fiapão, meu brother. Me ajuda, né? Você é meu camarada, certo, mano? Vou resolver o problema da sua mala. Tua sogra é uma mala. Uma mala. Dá licença um minutinho, brother. Dá licença só um minutinho aí, ó. Pus a minha na mala, a minha na mala, mano! Chega aí, rapaz! Vem aqui! Vem cá! Fax por apenas R$15, hein? Promoção aí. A jovem aí não tá precisando de fax, não? Tá quebrado? R$15. Não, tá funcionando. Não, aqui você pagando, você vai levar direitinho aí. Quanto? R$15. Pode olhar à vontade, tudo, né? Tá meio velhinho, mano. Funciona. Ih, mas velhinho que é bom, minha filha. Vocês não imaginam o que um velhinho faz, minha filha. É, velhinho é terrível. Aê, beleza. Prontinho. Como é que é seu nome? Fernanda. Fernanda, e você? Priscila. Priscila e Fernanda, são muito lindas vocês, viu? Parabéns. Vai ser difícil, viu? Não é difícil, não é fácil. Aqui, minha querida. Aqui, ó. Prontinho aqui, ó. Faz favor. Olha aqui. Tá aí. O que é isso? O quê? Aí, ó. Esse papel aqui. Tá aí. Hã? Esse papel aqui. É o fax. Ninguém tá brincando. Escreve uma carta. Palhaçada. Usa pra tirar maquiagem. Usa pra tirar suor. Usa pra sua mãe pra ela fazer alguma coisa. Mas comigo não serve pra nada. Ô, minha filha, mas que coisa? Mas para um pouquinho, Que negócio falar da minha mãe? Ó, aí! Não vai pegar meu fax, não. O fax é meu. Não larga, meu. Aqui, tira a mão dele. Olha, você arrancou o fio aqui, ó. Devolve o dinheiro. Não vou. Não, eu vou embora. Eu vou embora. Não vai... Não... R$15? Hã? R$15. Ô, oh, tá barato. R$15. Meu amigo, R$15. Olha real? Pra mim, ó. Reais. Hã? R$15? Reais. Reais? Não é al, é reais. Mas não tem corpo não, tiozinho. Hã? Se tu ver esse fax aqui aí, ó. Nossa. Tudo relaxado, mano. Amigo, o negócio é o seguinte, ó. Isso aqui vende direto. Se você quiser, quer. Se não quer, não precisa ficar esculachando, nem chorando aí, tá? Se quiser, é 15 conto e pronto. Pronto. Vai levar, então? 15, mas eu vou levar. O dinheirinho chorado tá até molhado, tão chorado aqui, ó. Que tá isso? É dinheiro de pobre. Ah, que isso aí, meu. Prontinho, meu amigo. Segura aqui. Pronto, você pagou 15 e tá levando a folha do fax. É fax.
Ainda vem me escrever que tá seu idiota, idiota é só que a folha, tá... rapaz. Eu quero o fax, eu vou levar o fax, eu não quero a folha. Seu idiota, esse aí foi feito pra você, esse fax. Pra mim, daí que eu tenho que passar a mão, meu. Não, isso aqui não, bicho. Eu vou levar. Ô, oh, não, não faz isso não. Aqui. Não, não faz isso não, bicho. Não faz isso não, meu. Não faz isso não, meu. Não faz isso não. O que que foi? Deu uma pedra aqui, seu filho da puta. Você tá de brincadeira comigo? Ah, é. Ô, oh, calma aí. Dá meu dinheiro. Calma aí. Dá meu dinheiro. Calma aí, pô. Dá meu dinheiro que o bagulho vai ficar louco. Calma, calma aí, pô. Calma aí. Ó, tira. Que calma, calma, calma aí. Calma aí, calma aí, pô. Ó, calma aí, pô. Ó, produção. Ô, Yuri. Produção. Chega aí, ele tá machucando, pô. Tá machucando, pô. Yuri. Yuri, ajuda. Aê, a ver aí. Aê, 15 conto. Pera, dinheiro foi feito pra contar, é ou não é? Opa. O negócio é contar, né? Aê, aqui meu amigão. Aê. Não, que isso? Hã? Que é isso, meu? Que isso que é? Meu amigo, vem cá, fala uma coisa pra mim. Você comprou fax alguma vez da tua vida? Você comprou? Você não, já comprou fax alguma vez? Não. Então, esse aqui é o fax, isso aqui chama fax. Isso é fax. O que, o que, o que? Opa! Você já me deu uma da barriga e na orelha. Você não imagina o peso do meu soco, rapaz. Esse aqui também não vai levar nada. Vou levar aqui, fica fora. Não vai levar. Não vai levar nada. Não vai levar. Você pode levar, isso aí pode levar. Pode levar, você daí não tem mesmo, é bom, é pedra, bom, é pedra, é pedra, é pedra, é pedra, é pedra. Também uma entrevista que eu tenho que fazer, pode ser? Tá. Não, mas tira o cigarro, que não vai ficar bem na entrevista o cigarro. Você tira, esconde, põe a mão pra trás assim, ó, tá bem? Tá. Como é que é seu nome? Terezinha. Terezinha? Vamos lá, põe a mão pra trás assim pra não ver o cigarro então, vamos lá. Terezinha, né? Atenção, gravando. Bom dia. Bom dia. Seu nome, por favor? Terezinha. Terezinha, eu vou te colocar ao par de uma coisa que eu não sei se você sabe ainda. Foi feita uma pesquisa na Europa e nos Estados Unidos, considerando a mulher brasileira uma das mulheres mais lindas do mundo. O que, que você acha disso? Ah, é? Eu falo obrigado em nome das mulheres brasileiras. Não, mas não foi pra você que eles falaram. Como obrigado? Você que tá falando. Não, mas que você tá pesquisa, que houve a pesquisa. É. Mas... que as mulheres brasileiras eram a mais bonita do mundo. E o que, que você falou? Ah, tô falando obrigado em nome das mulheres não, brasileiras. Não, você não deve agradecer, que não falaram de você, minha filha. Você tá fora da pesquisa, você é feia. Isso aí é uma mulher bonita. É, o importante é que eu sou gostosa, tá bom? O quê? Eu sou, não, muito, não, eu sou amada e sou gostosa. Tá? Você é o quê? Você é ridículo, você é um tamburê, é um tambor. Oh, você vai, você vai se olhar no espelho? Eu tenho que rir, vai desculpar. Ah, você já morreu, moço. Pega esse microfone e põe naquele lugar, tá? Você, que você tá preso, não. Você é bicha. Espera um. Você não gosta de mulher, tá? Você se acha gostosa? Me acha, sim. Eu sou? Hã? Eu sou bonita, quem que sou fala gostosa. Que você gosta? Quem que fala isso? Eu sou boa na cama, tá? Que isso, mulher? Sou boa na cama. Ah, você dorme muito, né? Arruma a cama, passa a cama, fronha, lençol, né? É, e sou boa na cama também com homem, tá? E você é a maior bicha, você não gosta de mulher. Põe esse microfone lá naquele lugar. Que lugar? Não sei o que você tá falando. Vai se ferrar, seu idiota. Oh. Senhoras e senhores, estamos aqui ao lado da dona Neide, né, para responder uma pergunta para mim, certo? Bom dia, dona Neide. Bom dia. Foi feita uma pesquisa na Europa e nos Estados Unidos, considerando a mulher brasileira uma das mulheres mais lindas, se não a mais linda do mundo. O que, que você diz sobre isso? Ah, maravilha. Por ser mulher, me sinto feliz em saber que eu estou entre elas. Entre elas como assim? Ah, bonita, né? Não, a senhora não entendeu bem. Eu posso ser sincero com você? Pode. Você é horrorosa. Horrorosa, eu acredito que não. Eu não, você, acho não. Que você olha, tá não combina. Seu, olha, seu cabelo, sabe? Ah. O teu corpo não combina, sabe? Eu acho que tudo tá combinando. Eu acho que a sua perna é mais comprida pro corpo. Não, o teu braço eu tô achando meio curto. Não, e que eu bato. Não. Eu vi você vindo, eu notei. Não, não. Eu acho que você tá confundindo. Eu acho que você ser feio, você quer passar a sua feiura pra mim. Não, eu não sou feio. Eu tenho você... quem me acha bonito. Ah, não, mas pra mim tem quem me acha bonito. Olha, isso... o bonito da pessoa é admitir que é feio. Você tem que admitir que fala, não, eu sou feia. Não, eu sou bonita. Não, você que tem que se aceitar, você é feio. Não, você tá passando pra mim, então eu não concordo com o que você fala. O seu nariz não combina com a boca. Ah, combina com tudo. Tem que ser um óculos. Ah, não, piorou, põe um óculos. Não, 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 não. Não, não, não. Não, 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 não. Olha, agora que estragou tudo. Não, não estragou nada. Agora que a beleza apareceu mais. Agora eu confirmo tudo que ele é mais horroroso do que eu imaginei. Olha, até o seu andar é feio, pode ver. O andar é feio. É um andar feio, ela não tem nada a ver com o padrão da mulher brasileira. Ah, eu acho realmente o povo brasileiro muito bonito. É. E você, o que você acha? Acho também que é uma das mulheres mais bonitas. O corpo é diferente, né? É mais bonita mesmo. Tem mais curva. Né? Tem mais curva, né? É, isso daí é uma pesquisa que não tem nada a ver com as duas, então, né? Assim, não, você acabou mesmo de falar em curva. Você tem curva?
Não, você é reta, minha filha. Você parece uma tábua. Você parece uma tábua, uma tábua. Ai, você parece um barril de chão. Não, eu não, minha filha. Eu, modéstia à parte. Modéstia à parte, meu corpo é bem distribuído em mim. Ei, na barriga, né? Distribui tudo na barriga. Que horrível, cara. E você? Você é uma loira tingida, minha filha. Você é uma loira falsa. Você devia ter o cabelo mais preto que o dela. Agora, deixa eu te falar uma coisa. Por isso que homem não é considerado mais bonito, né? O homem brasileiro. Porque você é o representante dele. Por quê? Porque você é feio demais. Mas vem cá, por que a mulher não admite quando fala que ela é feia? Fala pra mim. Porque quando é feia, mas quando não, não. Mas você é feia, menina. Não sou feia. Eu acho. Eu acho. Tem gente que acha bonito. É uma só contra várias. Se enxerga. E você tá reclamando, você é mais feia que ela ainda. Meu Deus, se enxerga. Olha, sinceramente, eu, se vocês passassem da rua, eu nem olharia pras duas, sinceramente. Ótimo, então você me chamou? Hã? Por que você chamou, então? Porque a feiura de vocês me chamou a atenção. Enxerga, o que você tem a dizer, então? Foi feita uma pesquisa agora no fim do ano, dizendo a mulher brasileira ser uma das mais lindas do mundo. O que você acha sobre isso? Eu acho que é a verdade. É. Que as mulheres brasileiras são as melhores do mundo. Você e as mais bonitas. Você acha? Acho. Tudo bem, eu também acho, só que você, no caso, tá fora dessa pesquisa, você não tá nesse padrão de mulher bonita, eu acho. E o quê? Porque eu não acho você bonita. E você se acha o quê? Não, eu não tô falando de mim. Gordo. Hã? Do jeito que você é. Não, nós estamos falando sobre a mulher, não é sobre mim a pesquisa. Olha, você, eu não acho, por exemplo, teu nariz eu acho que não combina com a boca. Os teus olhos, sabe, eu acho um olho muito grande assim. Teu cabelo super judiado. E o seu? Hã? Que é careca, barrigudo e baixinho. Não, não, calma aí, mas a pesquisa é sobre a mulher. Por que você não admite? Tá me xingando. Mas por que mulher não admite quando fala que ela é feia? Porque eu acho que todas as mulheres, não tem mulher feia. Não? Não. O que que tem então? Tem homem feio e chato igual a você. Ah, tudo. Então mulher feia não tem, só tem homem feio. Então achei uma que é você. Você é feia, minha filha. Você vai desculpar? Eu só parei você, não sei porquê, sabe? Porque eu nem devia estar entrevistando você aqui. É, então por que você não pega esse microfone aqui no Ai! Ô senhora, aconteceu alguma coisa aí? Ai, meu pé, moço. O pé? Ai, me ajuda a levantar. Opa! A senhora consegue caminhar? Não, se você puder me dar uma ajuda não até lá em cima. Não, né? Com licença. Ai. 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 Nossa. Nossa, moça, não fosse você. Acho que eu pego, acho que a mão também. Ai. Ai. Tá assim mesmo, acidente acontece. Nossa. Fica tranquila. Pior se quebrei o tornozelo, né? Não fica nervosa, não. Não sei nada, não. Ai. Pronto. Ai, moço, muito obrigada. Você é um anjo. E aí, amor, tudo bom? Oi, tudo bem, amor? E arrumou mais um trouxa pra te subir a escada? Arrumei. Como tem trouxa nesse mundo? Ai, ai, meu pé. Ai, moço, você poderia me dar uma ajuda, por favor? Ai, devagar, meu pé, acho que torci o pé. Você é casada? Não, sou solteira. Você é maravilhosa, hein? Ai, obrigada. Ninguém pode socorrer, só eu, né? Tem sorte que você tá passando, né? Muita sorte, né? Sorte minha. Meu tornozelo tá doendo muito, moço. Quer ir pra minha casa? Não, obrigada. Você mora me ajudando. Perto. Me ajudando a subir as escadas já tá ótimo. Vou tentar apoiar pertinho. O pé. Ai. Vai pra ir pra minha casa. Não, obrigada. Só até aqui em cima tá ótimo. Massagem. Não, moço. Obrigada mesmo. Você é um anjo por ter me ajudado a subir as escadas. Você que é um amor. Oi, amor. Oi, amor. Tudo bom? Tudo bom? Arrumou mais um trouxinha pra subir a escada? Arrumei mais um, sim. Você tá com ela no colo subindo a escada. Trouxa é você, meu, que deixa ela sozinha na rua. Você fez um papel de trouxa. Trouxa não, por quê? Pra mim valeu, certo? Que eu trouxe ela no colo. Não, valeu menos. O quê? Você só trouxe, porque você é trouxa. Quem vai ficar com ela sou eu. Ai, ai, meu pé. Ai. Ai, moça, pra me dar uma ajuda, por favor, desculpa, agradeço. Desculpa, por favor. Levanta o pulo. Nossa. Ai. Moça. Ai, meu pé. Ai, moço, é um anjo, obrigada. E aí, mozinho? Oi, amor. Tudo bom? Tudo bem? Um trouxa aí pra subir a escada. Tomando água de coco? Tô tomando aguinha que ele deu pra gente. Ah, obrigada, então. Trouxa, que estresse de trouxa. Ah, mas é trouxa, além de trazer ela pra você, meu, você vai chegar. Mas é isso, cara, mas trouxa é pra isso mesmo, entendeu? Dá um pouco de volta, meu. Valeu, não, obrigada, deixa na conta, deixa na conta lá, falou, trouxa. Ai. Você machucou? Ai, moço, poderia me dar uma ajuda? Ajudo sim, mas aguenta andar? Ai, não, se você puder me levar no colo, eu agradeço. Levo. Só mais um pouquinho, já tá quase chegando. Oi, amor. Oi, amor. Bom. Tudo bem? Opa. Quê? Amor, como? Meu amor, cara, você é trouxa, tá trazendo ela num colo? Não, não, não é assim não. Oh, como não? Eu faço o maior sacrifício subir ela aqui, você ainda vai me chamar de trouxa? Ai. Levantei. Ai, moço. Dá pra pôr o pé no chão? Ai, não. Se não? Puder me ajudar a subir a escada, eu agradeço. Ah, tá, então vamos lá, tá? Ai. Vê se eu consigo. Tá doendo muito, não? Nossa, bastante. Oi, amor. Oi, amor. Tudo bom? Boa noite, que é? Quem é você? Namorado dela, rapaz. Namorado dela? Calma aí.
Como namorado, caramba? Namorado dela, você tá fazendo um papel de trouxa papel pra mim. Papel de trouxa, rapaz? Lógico, tá subindo a escada com ela, eu sei empurrar, calma aí. Empurrar o quê? Conversando se entende. Tá é minha e os trouxa leva mesmo, entendeu? Você é fora, você é trouxa. Dá licença. Ai, ai, moça, você poderia me dar uma ajuda, por favor? Tem que trazer pra você não colar até lá em cima. Ai, eu agradeceria, viu? Ai, moço, você é um anjo. Oi, amor, tudo bom? Amor? É claro. Minha mulher, cara. Arrumou mais um trouxinho aí pra arrumei subir esse cara? Mais um. Você é bombadão. É, por que bombadão? Você é trouxa. Sou bombadão. Vamos, amor, deixa ele, vambora. Força por mim, que eu tenho músculo e você faz isso. Seu marido tá longe? Tá viajando? Ele me largou aqui, pô, e resolveu umas coisas aí. E esse pneu furou, vem. Tenho compromisso. Vou chegar atrasada, deu tudo errado. Graças a Deus que você passou aqui pra me ajudar. Não, eu troco aqui rapidinho. Os caras só ficam passando, só ficam olhando, falam um monte de besteira, ninguém ajuda nada. Ninguém ajuda, né? Ai, graças a Deus. Você tá conseguindo? Tô. Olha aqui, não consigo nem me abaixar direito com essa saia, ó. Ó meu braço, vê se eu tenho músculo, não tenho nenhum. Vou fazer o quê? Mas ainda bem que você é forte, você tá conseguindo, né? E aí, meu bem? Oi, meu bem. Bom. Ai. E aí, arrumou uma manezinha pra você? Ai, agora eu arrumei, né? Graças. Que bom, né? Pelo menos eu não preciso sujar minhas mãos, né? Aí, já afrouxou quase tudo ali. É? Aham. Uhum. Dá uma afogada só porque é grande e tem o braço. O que é que você tá falando aí? Oi, não, eu tô tocando aqui com a moça pedindo. Ah, legal. Eu entendi mal. Moça não, minha mulher, tá? Minha esposa, tá bom? A ação dele, amor, ele vai trocar tá rapidinho. Eu vou ficar afogado, só que é alto. Afogado? O que é que eu escutei? Alguma coisa que você tá reclamando? Não. Ah, é bom mesmo, tá bom? É. Eu vou tomar um sorvete sim, com ela. Tá. Não sei porque tá aí. Não, tá numa boa. Foi super gentil comigo. Vou ficar afogadão aí, só porque é grande. Que é que você falou? Não, tô tratando aqui porque tá difícil aqui. Aí? É, tá parado aqui. Ah, entendi errado, então. Tá duro aí o negócio. É. Então vamos fazer o seguinte, troca rapidinho aí, que eu trago um picolé pra você, falou? Tá bom? Vou ali com meu amor tomar um sorvetinho, falou? Você troca aí. Tchau, falou? Moço, obrigado. Nada. Ô, deixa o carro todo fechado aí que você sabe como que é. Põe o pneu no lugar, tudo bonitinho. Se der tempo também, passa um paninho no vidro aí que tá meio sujo por causa da chuva. Ai, filha da p***. É afogadão mesmo, né? Ó, quando for mexer lá dentro, toma cuidado aí pra não sumir nada, tá bom? Ainda chama de ladrão tá ainda, mais safado, filha da p***. Quer? Tá reclamando? Não. Ah, sim. Entendi errado. Então vai logo aí, falou? Tchau. Falou, safadão. Mó safadão, aí, ó. Filha da p***. O quê? É. Oi? Reclamou do quê? O que você tá reclamando? Vem cá, rapaz. Ai, graças a Deus. Um já foi. Já foi. Vai. Não é melhor você levantar o carro? Não é que, imagina, a roda cai e estraga tudo. Esse carro já é tudo quebrado, então a roda vai cair e vai ficar pior ainda. Aí que não anda mesmo. E eu não consigo trocar, mas ainda bem que você é forte, né? E me ajuda, claro. Força. E aí, amor? Oi, meu bem. Tudo bom? Tudo. E deu aí? Certo aí? Arrumou alguém? Uma manézinha aí? Ai, arrumei, graças a Deus. Você tava passando aqui. Que bom, né? Agora aí dá pra gente tomar. Aí eu pedi pra ele me ajudar. Ele é rapidinho. Dá pra gente tomar o nosso sorvete, né? Não levanta muito não, que senão pode dar problema aí no amortecedor, falou? É. Você vai trocar pra mim o pneu aí? Tá tudo legal aí? Pô, você é um cara legal, hein, cara? É assim que eu gosto. Ó, vou tomar um sorvete com ela rapidinho, você dá uma olhada aí no carro, falou? Não deixa ninguém mexer, troca o pneu, põe o step direitinho, fecha pra mim, tá bom? Deve estar aí atrás. Quando eu voltar, eu quero você aqui no posto esperando com a chave assim, falou? Tá. Cuidado pra você não perder. Eu estrago o picolé aí, qualquer coisa, por favor. Obrigada. E aí, algum problema nessa roda aí também? Não, também, mano. Trocando? Por que tá trocando? Não, aí ó, puxando aí, ó. Ah, é? É. Você tá checando aí pra ver se tá tudo legal? Não. Eu tô achando que você tá murchando meu pneu, hein? Não, mano. Ah, é? Eu tô achando que você tá murchando meu pneu, hein? Não, eu tô murchando não, porque o bagulho tava meio ruim assim, aí ia apertar também. Ah, é? Mas eu vou trocar de trás. Você conferiu certinho, hein? Conferi. Ah, é? Ah, então legal, então. Então você merece o picolé, falou? Picolé?
Você merece um picolé, falou? Esses carros grandões, eu só consegui afrouxar um, você viu? Uhum. Também, olha, não tenho força, eu sou fraquinha. É, você é fraquinha mesmo. Você não acha que eu sou fraquinha? É. Olha aqui meu braço, não tem nem músculo. Nossa. Deixa eu ver seu músculo. Você é forte, ó. Ah, você é forte, ó, viu? Vai conseguir. Então troca que eu tenho um compromisso ainda, tá? Tá bom. Faz esse favor pra mim. Ai, graças a Deus. Força. Tá conseguindo, né? Sem problema nenhum. Ai, que bom, graças a Deus. Esse carro é do meu marido, você não tem noção como ele é bravo. Oi, amor. E aí? Oi, meu bem. Conseguiu alguém pra tudo trocar bem? Pneu? Consegui. Conseguiu um mané aí pra trocar? Eu falei que eu ia arrumar um pra trocar, arrumei. Que bom, né, cara? Ele então, tá trocando. Menos mal, né? Dá pra gente tomar aquele nosso sorvete. Ele é muito legal. Olha o braço dele, ele é forte. Ele vai é, conseguir fortão, trocar direitinho. Que bom, né? Aham. Uhum. Ó, oh, é o meu então, se é forte é o meu então. O meu também é fortão também como ele, né? É então, você meu é bom, bem, né? Mas eu não consegui ele pra trocar, né? Vai demorar muito aí pra trocar o pneu? Que a gente vai tomar um sorvetinho e já vai volta. Vai demorar não. É rapidinho? Rapidinho. Você dá uma olhadinha pra gente? Opa. E depois se der, dá uma limpadinha também nos vidros. Beleza, beleza. Falou? Falou. Mas não esquece não, hein, que a gente não, vai voltar, ó. Não. Se eu voltar e não tiver arrumadinho, não vai ganhar aquela caixinha lá. Troca direito. Falou? Aqui, e eu nervoso, o quê? O que é? Ah, trocar o quê? Como não, rapaz? Você não falou que você ia trocar pra mim? Direito, vem aí, rapaz. Aqui, vem! Ah, é, pra trocar pra ela você troca, agora pra mim você não troca. É mulher pra trocar pra você, mano. Então, você tem que trocar o pneu pra mim também e dar uma limpada no carro geral. Trocar o pneu. Falou? Vem é isso aqui! Aí mesmo. É isso aí mesmo, senão você vai ver comigo agora. Falou, rapaz, vem cá. Tá errado essa. Acho que agora vai dar. Tá errada. Olha, não você não tem uma outra, não? Não é, vem com essa pontinha aqui. Oi, amor. Oi, meu bem. Bem, tudo bom? Arrumou mané aí pra trocar o pneu? Arrumei, eu não consigo tirar, é muito pesado, ainda que eu consegui afrouxar um pouco. E aí, garoto? Muito difícil, hein? Você é um cara legal, hein? Tá trocando pneu pra mim aí, pra minha esposa. Beleza. Então, troca direitinho, tá bom? Beleza. Não deixa nem o parafuso solto que você sabe, né? Pode acontecer algum acidente na estrada, é perigoso. Sim. Verdade. Ele até tirou a camisa pra me ajudar. Você tirou a camisa? Quente. Por que você tirou a camisa? Hã? Por que você tirou a camisa? Vai sujar minha camiseta aí. Como? Vai sujar minha camiseta. Ah, sujar a camiseta? É. Porra, achei que era pra mostrar outras coisas, né? Mostrar o quê? Ah, não sei. A gente vai saber o que se passa hoje em dia com a mulher dos outros, não é verdade? Eu não sou talarico não, rapaz. Como? Sou talarico não. Como talarico? Talarico não sou talarico. Ah, talarico. Não, Ah, certo. Talarico, não é talarico. Não. Ah, tirou a camisa e não é talarico. Não foi pra se mostrar, não. Foi fazer boa fé pra ela. Você veio me tirar agora? De boa fé? Lógico que foi. Então troca direitinho, então, já que é de boa fé, troca direitinho. Então, vai na moral que eu vou trocar o barato. Na moral? É lógico que vai na moral. Por quê? Então troca pra mim, então, agora. Troca pra mim agora. Não é grande. Agora você vai. Pô, você não tá falando que também é grande? É. Você tirou a camisa porque você quer mostrar alguma coisa, senão você não tirava a camisa. Sim. Porque depois você vai tirar ela mesmo, vai pegar com ela na mão aqui e vai limpar aqui, ó. Não sei se você já vai limpar. Vou limpar sim, você vai ver que eu vou limpar. Mas vai limpar mesmo, você não vai limpar a c****, mano. A menina veio de namorar. O que que você vai limpar então? Você é folgado pra c****, mano. Folgado? Lógico que é folgado. Pô, você falou que tá fazendo de boa fé, eu sou folgado? Você é folgado, meu irmão. Eu sou folgado e você é trouxa que tá tirando pneu e tá pondo pneu. Do meu carro ainda. Você carro foi é meu, tão gentil comigo, por que você tá sendo grosso com meu marido? Mas ele veio me tirar, já chegou me tirando? Ninguém tá tirando, ele tá fazendo de boa fé, mano. Ele fala que eu sou trouxa pra me limpar o barato aqui, eu vou limpar? Não, ele tá fazendo de boa fé. Mas sabe que termina você que você viu? Tá. Liga, velho. Meu, tá termina que você começou então. Termina aí. Termina que eu. Meu, ó, pra mim você não tava atrasado. Se você parou pra minha mulher, tava atrasado. Folgado, agora, pra mim, você tá atrasado, né? Você é folgado pra caramba. Sou folgado mesmo, então termina de boa na fé. Na mão você não vai comigo? Na mão? Não é, que eu sou da paz. É que eu sou da paz. Ah, é da paz, entendeu? Você é folgado, então, porque se eu sair na mão com você, vai estragar tudo aqui, entendeu? Vai estragar o quê? Eu vou sujar minha mão, vai sujar pneu, vai sujar você, entendeu? Pra mim não vai compensar, cara. Então chega aí. Chega aí o quê, cara? Chega aí, irmão. Chega aí o quê, meu irmão? Chega aí o quê? Chega aí o quê? Chega aí o quê? Força. Conseguiu virar? Conseguiu virar? Mais ou menos. Então vira. Ai, mas você é tão forte. Força, você vai conseguir. Oi, meu bem. Trocou o pneu do carro ainda? É.
furou, né? Não consegui. Ah, tem o mané trocando pra você. É, ele passou e eu pedi, ele tá o trocando. Mané, legal, então. Vamos tomar um sorvetinho, deixa o mané trocar. Vamos. O mané tá trocando o pneu. Forgado. Então troca o pneu pra mim. Troca o pneu pra você, troca. É claro, você tá achando o quê? Você tá trocando o pneu pra menina? Então troca pra mim também. Isso, você não falou que ia me ajudar? Eu acho que não é trocar o pneu, acho que você tá afim dela, não é? Acho que não, ajuda. Não, rapaz, então troca o pneu pra mim, ajuda a mim. Ajuda a minha pessoa então, troca aí pra mim. Olha minha mão, não tô afim de machucar minha mão, entendeu? Eu tô afim de tomar um sorvete com a minha gatinha. Isso, fica trocando, você não falou que ia me ajudar? Falou, manezinho. Você não falou? Troca o pneu aí, falou, manezinho. Deixa ele trocar, ele vai... Falou, manezinho. Ó, troca aí, se eu voltar e não tiver trocado, vai subir comigo, falou? Tchau, manezinho, tchau. Tá o pneu. Mas isso não é coisa de mulher mesmo, é coisa de homem. Tem que sempre estar um homem perto pra ajudar as mulheres. Ai, ainda bem que você tava passando aqui, porque eu tava desesperada já. Eu não ia conseguir trocar. Eu já tô atrasada. Tá atrasada, né? Então, eu tô atrasada e ainda acontece isso comigo. Ai, mas graças a Deus que você passou aqui e parou pra me ajudar. Força, vai. E seu esposo? Saiu, seu marido, seu namorado? Ah, me deixou aqui sozinha. Vou fazer o quê? Aí furou o pneu bem na hora. Mas se você conseguir trocar, ótimo. Aí meus problemas estão resolvidos. Oi, amor. Oi, ei, amor. Tudo deu certo? Bom? Tudo. Deu certo aí? Arrumou o mané pra trocar o pneu? Arrumei. Que bom, né? Ele tava passando aqui e me ajudou. Que legal. Agora dá pra gente tomar nosso sorvetinho. Dá sim. Oi, irmão, você é muito legal, hein? Obrigadão aí pela força, hein? Você, é que eu não posso machucar. Não, é que eu não posso machucar minhas mãos, cara. Eu tenho um compromisso, né? Imagina. Você é fortão também, como eu. Você é fortão como eu, então. Não, e ele tem carro, ele já é prático pra trocar o pneu. Juntou tudo ao agradável. Você, vamos tomar um sorvetinho rapidinho, vamos. Deixa ele. Pô, aguenta a mão aí que daqui a pouco a gente tá aí, dá uma olhadinha, hein? Falou? Um capricho. Meu bem, fala do carro aberto, falou? Também. Ó, o carro tá aberto, não deixa ninguém mexer, hein? Cuidado com as coisinhas aí. Beleza? Falou, meu irmão. Tá? Aquele abraço. Tchau. Tchau. Por favor, me ajuda, rapaz. Fez aí no braço? Eu fui mordido por um cachorro, fiz curativo aqui, ó, em casa. Eu preciso no hospital. Vamos pra cima então ali, me ó. Me ajuda. Vamos pra cima ali, mano. Peraí, que tontura, rapaz. Peraí, rapaz. Vamos. Alguém ajuda aí, meu. Peraí. Bora! Bora, cara! Vai, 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 vai. Por favor, eu fui mordido por um cachorro aí, rapaz. Foi? E eu fui na farmácia, só que fizeram. Me leva no hospital, por favor. Me ajuda, rapaz. Peraí, me ajuda. Aí, não faz. Segura assim, não tá machucado. Peraí, rapaz. Peraí. Solta aqui, por favor. Aí. Peraí, levanta, moço. Solta minha perna, moço. Solta minha perna! Solta! Solta minha perna! Rapaz, eu fui mordido por um cachorro aí, rapaz. Eu passei na farmácia, fizeram esse curativo. Eu preciso ir pro hospital, rapaz. Eu te levo lá. Vamos chamar o médico. Quer que chame o médico, meu? Tô doendo muito, rapaz. Chama o médico, vamos lá. Eu te ajudo aqui, cara. Eu te ajudo. Levanta aí, meu. Eu te ajudo, meu. Vem cá. Ô, calma aí, cara. Vem te ajudar, meu. Eu fiz curativo em casa, rapaz, tô muito mal. Me leva no hospital, me ajuda aqui. Vamos ali, tem um pocinho aqui perto. Ai, minha tontura, rapaz. Aí tá caindo minha pressão. O que tá acontecendo aí, moço? Peraí, vamos aí. Segura aqui, meu braço. O que tá acontecendo aqui, moço? Aí. Peraí, pô. O que tá acontecendo? O que tá acontecendo, rapaz? Solta, mano. Solta, cara. Você é louco, rapaz. Eu fui mordido por um cachorro, rapaz. Tá doendo demais, rapaz. Machucou demais. Vamos, eu fiz o curativo em casa, rapaz. Tá aí, minha tontura, bicho. Tá passando. Calma, tá passando aí, mal. Aí, me ajuda, me levanta. Levanta. Isso. Aí. Pronto. Vamos lá. Você tá com raiva, meu.
falava assim, eu fui mordido por um cachorro, o cachorro me mordeu, eu fiz, cura... Peraí, eu fiz um curativo em casa, eu preciso do hospital. Não, vamos, vamos. Eu fui mordido por um cachorro, rapaz. Tá. Eu fiz curativo em casa, eu preciso ir no hospital, por favor, me ajuda, cara. Me ajuda. Peraí. Aí, devagar, que tá doendo também, rapaz. É verdade. Ô, louco, meu, você tá rosnando? O filme era mó barato, cara. Cara de camisa do Brasil, sabe? Ridículo. É, o cara tava com... Só um minutinho. Louco? O que foi? Você me conhece, maluco? Você me conhece? Você tá parando? Eu tô conversando... Você só um minutinho. Otário, seu otário. Eu tô falando aqui. Falando o quê, mano? Falando no celular, meu. Não tá se julgando nenhum, não, seu filho. Então tá bom. Acho que é fortinho, é calcinha de disco, o cara era bem boiô. E aí, você tá falando comigo por quê? Só um minutinho. Você tá falando comigo por quê, maluco? Eu tô falando no celular. Você tá tão louco? Se orienta, rapaz. Ei, beleza. Se liga, o curu. Falou. Caramba. Seu trouxa. Falou então. Se liga, falou. E é gago ainda. É gago ele. O que foi, meu irmão? Gago o quê? Comigo não tem nesse daí, não, curu. Não, eu tô no teu. Vem pra cima. Então tá bom, segue a caminhada. Essa caminhada, você se liga, hein, curu. Beleza. Se liga, hein, mano. Beleza. Se liga, hein, seu otário do caramba. Tá bom, então. Tá. Deixa, não doeu, você é boiola. O cara com um bonézinho ridículo, você tinha que ver, meu irmão. O boné era ridículo, velho. Tá falando comigo aí, truto? O que foi? Tá me subestimando, qual que é a sua, sangue bom? Eu que não te conheço, meu. Tá falando do meu boné por quê, mano? Ei, se liga, rapaz. Se liga você, seu otário. Então, é a blusa vermelha, mano. Bem coisinha de bola com aquele boné, você tinha que ver, mano. O que foi? De novo, mano? Qual que é, truto? O que é o quê? Seu bunda mole. Chinelinho de baitola, deixa eu ver, um monte de chinelinho de baitola. Espera aí, meu irmão. Qual é você, meu irmão? Que é o quê, mano? Eu tô falando aqui, truta. E aí, mano? Ei, dá licença, mano. Vai seu otário, vai. É, mano, ei. Pedala, não tô de bicicleta, meu irmão. Se liga, rapaz. Então, tá, como eu tava falando com você, mano, esse cara com esse chinelinho de baiola, mano. O filme era mó barato, meu. É... Tinha um cara de camisa lilás, sabe, corzinha assim, meio de boiola, entendeu? Só um minutinho, o que foi, amigo? Tá falando comigo, quer? Só um minuto aí, amigo. Não, fala com meu amigo no celular. Ah, que graçada. Não, vai lá, vai lá. E o cara não consegue nem falar, parece que tem uma bala grande na boca. O filme não deu pra entender direito o que tava rolando, entendeu? Dá licença, rapaz. O que foi? Pô, tá levando uma por quê? Como é que você sabe que eu tô falando alguma coisa com você? Eu tô com uma foto de melhoria, não, meu irmão. Como eu tava falando, o cara tá atrapalhando minha conversa aqui, mano. É esses boiola. Fica agarrando a gente na pata. É, esses caras fortinhos, cheios de querer, mano. É, mano. O que foi? Fica me tirando aí. O que foi? Só você que é forte no mundo? Fortinho e tal, você... Só você que é forte no mundo? Não, não é só eu que sou forte, mas... Você consegue só caminhar, tô no celular, meu irmão. Aqui na tua frente. Eu tô no celular, meu irmão. Você fica ouvindo a conversa dos outros? Você tá dando atenção pra conversa dos outros, né? Segue sua caminhada, meu irmão. Se liga. Tá bom, então segue sua caminhada. É capoeirista, esses caras que ficam jogando assim, pá, pá. Não preciso usar minha capoeira contigo, não, meu. Por quê? Meu, porque eu não preciso. Mas com todo respeito, uma coisa de capoeirista que não... Não é coisa meio de boiola, não. Calma aí, meu irmão. Filme de comédia, você vê um monte de coisa, né, meu? É, você vê esse cara com camisa amarela, parecendo um pastelão. É, a coisa mais ridícula do mundo, meu. Ó, meu amigo, você tá falando comigo? Quê? Tá falando comigo? Por quê? Só um minutinho, filho. O que foi? Tá falando camisa amarela e tal. Ah, não, foi de um filme de comédia, desculpa, meu senhor. Uma boa. Desculpa. É a calcinha assim, toda arriscadinha assim, ó. Meu, é a coisa mais ridícula do mundo. Ó, meu amigo, o que tá acontecendo aí? O que tá me agredindo? Comigo, meu? Tá provocando eu, pô. Só um minuto. Que tá isso? Você tá mexendo comigo, cara? Se liga, rapaz, tô falando aqui com um rapaz aqui. Tá. Sapato preto ainda. É, sapato preto. Acho assim que é moda, entendeu? Acho que é o melhor. Rapaz, dá licença aí, pô. Você vai falar pra aí, tá? O que foi, não? Dá licença, rapaz. Beleza aí? Opa, dando uma arrumadinha ali. Ô, campeão, só tem um comercial agora, viu? Que já tá meio tarde já, né? Sai um comercial com picadinho aí. Vai tomar alguma coisa pra abrir o apetite, hein? Alguma coisa, rapaz. Alguma coisa? Aceita a sugestão? Eu tô pensando em tomar um negócio legal. Rabo de galo, bicho. Faça um rabo de galo como ninguém. No capricho. Capricho. Vamos lá, grande. Deixa comigo aí. Vamos lá. Deixa aqui, meu amigo. Já vou trazer o gelinho aí pra você.
Aqui tá grande, que tá, olha aqui, ó. Beleza? Diabo de galo. Meu amigo, o que você pediu, não. Trouxe, olha aqui, ó. Aqui está o copo e aqui não. O rabo do galo. Olha aqui, rabo de galo. O rabo de galo, para beber, meu amigo. Com gelo. Pra... Pode ser uma caipirinha para abrir o apetite? Não, uma caipirinha. Melhor, né? Um passo de limão. Assim a gente não briga, tá? Puxa no limão. Uma caipirinha, então, tá bom? Com gelinho. Pode deixar. Tá nervoso. Pronto, aqui tá caipirinha. Chamou, tá você me chamou. Você aqui não tá bebendo, tá com medo. Ai, que graça. Eu tô de você. Vem assim, bicho, você vai ser minha sogra. Quer casar com isso? Pelo amor de Deus. Gostou de você? Ele é lindo, ele é lindo. Calma aí, pô. Dá um beijinho, dá um beijinho. Não, pelo amor de Deus. Vai, calma aí, ô grande. Pô, vai pra dentro. Pô, meu. Uma caipirinha pra beber, né? Você é muito exigente, rapaz. Se eu sou rabo de galo, você me dá um rabo de galinha. E se eu sou uma caipirinha de beber, você me dá uma caipira de verdade. Sabe o que eu falei? Trazer um fogo paulista. Fogo paulista. Vamos lá. Fogo paulista. Aê. Vamos lá. Prontinho. Aqui tá o fogo, meu. Olha o fogo, meu. Olha o fogo aí, meu. Olha o fogo, meu. Quer tomar um aperitivo pra abrir o apetite? Rabo de galo. Rabo de galo? Rabo de galo. Rabo de galo. Que tal uma caipirinha? Pode ser. Pode ser uma caipirinha? Pode ser. Então vou trazer uma caipirinha da hora pra você, tá? Uma caipirinha. Vamos lá, prontinho. Aqui tá a caipirinha, meu amigo, olha. Aí. Pedi uma caipirinha, não uma caipirinha de verdade. Hã? Pedi uma caipirinha, não uma caipirinha de verdade. É caipirinha, você quer... Tira a mão do nariz que é feio. Pode levar ela pra você. É caipirinha. É caipira. Limão com pinga, ó. Hã? Limão com pinga. É caipira, lá de Nipuã, trouxe ela de lá, novinha. Oh, calma aí, meu amor. Tá linda, viu? Calma, aí, gostou como, de você. Como, calma. Calma, gostou de você. Dá um beijinho. Não, aí. Jamais, não quer, então vai embora. Não quer, irmão. Caipirinha. Vai embora, mulher. Pô, sai daqui. Não, isso daí. Você não quer ser então, não caipira, não? Não? Porra. Prefere o rabo de galo, então? Rabo de galo. Rabo de galo, então. Pronto. Aí, aqui tá seu rabo de galo, meu jovem. Aqui, ó. Rabo de galo aí. Comigo. Por quê? Eu pedi uma pinga, rabo de galo. Tanto pra você, então. Não, pera aí, mas tanto faz rabo do galo, rabo de galo, não, é mesmo. O rabo de galo. O que importa é o rabo. É o rabo, o negócio é o rabo. É o rabo de galo, não o rabo do galo. Ah, então para um pouquinho. Ô, amigo, vamos entrar no acordo então. Senta aí, passa. Que eu já vi que você é meio ruimzinho, você não entende nada de bebida, meu. Caipirinha você não quis, rabo de galo você não quis. Vou trazer uma bebida, quero ver se você é homem pra encarar essa. Eu sou, é fogo paulista. Você não vai ser homem pra encarar essa, meu. Posso trazer? Pode trazer. Fogo paulista. Fogo paulista. Essa é boa. Aqui. Aqui. Prontinho. Aqui tá o fogo, meu. Aqui, ó. Ó o fogo. Ó o fogo, meu. Ó o fogo, meu. E aí, galera? Vai tomar alguma coisa aí? Aperitivo. Pra abrir apetite? Opa. Tá bom, então. Vamos lá. Aqui está, meu amigo. Aperitivo aí, tá? Tá saindo o mocotó, né? Aperitivo, né? Hã? Isso é uma pena, cara. Pena o quê? Uma pena de galinha isso aqui. Cara. Não, só tá enganado. Isso aqui é rabo de galo. Rabo de galo? É a bebida rabo de galo. Aqui está o copo, o gelo e o rabo do galo tá aqui. Rabo de galo. Pode beber à vontade aí, tá? Isso aí é oferta da casa aí, tá? Eu venho aqui e tal, você me dá... Pô, que é isso, cara? Você não gostou então do rabo de galo? Caipirinha serve? Pô. Caipirinha. Aceita caipirinha. Caipirinha? Sei. Tá legal então. Caipirinha pode ser? Pode ser. Beleza então. Então vamos lá. Prontinho, meu amigo. Aqui está a sua caipirinha. Aqui. Tá bom, eu sou. Tá louco, mano? Você tá brincando comigo, mano? Caipirinha. É eu mesmo, sou. É gozação? Por quê? Mas não é bonitinha? Porra, peça um... Porra. Você tá é legal, lindo, sabia que você quer é lindo? Eu acho que o mocotó vai sair tudo errado. Não, meu amigo. Olha a caipirinha, pra você. Eu sou a caipirinha, senhor. Abraça ele, gostou de você. Eu abraça ele. Não, abraça. É gozação? Não, gozação não, meu amigo. É presente da casa, caipirinha da casa. Não. Quer casar com eu? Quer casar com eu? Quer casar? Não. Pô, se eu casar com uma coisa dessa, pô, o que vai sair meu filho? É lindo, vai sair. É, realmente, ela é feia mesmo. Pô, você é feio. Você é feio. Não, você não é feio, você não é feio. Você não é feio, você é horrível. Porra. Ah, vai embora, vai. Deixa vai embora, vai embora, saco, vai embora você também. Veja bem, eu vim pra tomar alguma coisa. Então, posso beber. Escolher agora um legal pra você? Fogo paulista. Manda. Especialidade da casa. Manda. Fogo, já ouviu falar fogo paulista? Porra. Já? Conhece? Então, dá aí, fogo paulista aí, pronto. Aqui tá o fogo, meu, aqui, ó. O fogo paulista. Ao fogo, meu, ao fogo, ao fogo, ao fogo, ao fogo, ao fogo, ao fogo, meu. Obrigado.